Que alegria de viver! Que tal tomar um cafezinho com o Guru? Esse cafezinho que já é um sucesso maravilhoso! Eu espero que você já deixe um comentário nos posts fixos aqui. Que a gente vai tomar um cafezinho junto, a gente vai conversar. Coisas legais que vão adicionar alguma coisa na sua vida, não é verdade? Porque nós estamos vendo aí tantas coisas que não prestam para absolutamente nada e você vai sair dessa bolha. E vai furar essa bolha e vai conhecer pessoas incríveis, histórias incríveis. E é isso que eu sempre prezo, porque eu estou absolutamente no meu propósito de vida. Falando em propósito de vida, eu quero falar da Harp, o meu ursão maravilhoso. Hoje eu estou com a camiseta da abdução. Ó, vou levantar aqui para vocês verem. Olha que legal. ó. <laughs> Ah, camiseta clássica do ursão sendo abduzido, recorde absoluto de venda. Se você quiser, eu já vou te dar o meu descontão aqui. O do Guru, vai lá que você vai encontrar calças, camisetas, é, tem agasalhos incríveis, os packs são maravilhosos e eu sempre lembro com muita gratidão do. Pais e filhos, este é maravilhoso. Meu filho vai, sai igual o papai e ele fica feliz, vale a pena demais. Isso sempre lembrando com a consciência ambiental que é maravilhoso, sempre embalagem 100% reciclável, é demais é a harpe e antes mesmo de eu apresentar a ilustríssima e querida Maria Sharkin tomara que eu tenha acertado, sempre erro sobre o nome dela, ela vai me contar essa <laughs> Não, história. Certinho. Falei certinho, vou presenteá-la aqui ó com essa harpe. Maravilhosa, aqui ó. o chegou. Já um presente tá aqui e ganha outro. E rápido, eu quero mães e filho, né? É verdade. Também eles vão Vou pensar com o meu, meu filhote. Ai que linda! Aqui ó, pra vocês verem. Ó, ó, serotonina, tudo a ver comigo. Serotonina é bem legal. Movida, isso. Gratidão aqui. e pensamento Muito positivo. Bom, lindo. Show de bola tem videogame, tem geometria sagrada, sempre coisas positivas para você levar para a sua vida. É Harpy, aproveite aqui, ó, o descontão. E se você pagar no Pix fica ainda muito melhor. Obrigada, Eu Harpy. Amo meu ursão, que beleza. Muito oh, bem. Meu. Maíra Sharkin. Certou. Tudo é, bem? Tudo. <laughs> Me conta então, do seu nome, que eu fiquei curioso, você falou que o seu nome foi modificado por uma numeróloga, é isso? Foi uma coisa mirabolante, assim, é. foi um numerólogo. Numerólogo. É, não tinha, nenhum dos nomes meus e de família estava dando certo. Uhum. Ele tentava fazer os cálculos, ele juntava ali, ele falou, cara, não dá, a gente vai ter que criar um. Tá. Então, como meu nome é Maíra Chagas Carneiro, ele falou, bom, a gente pega assim o um chá do Chagas, vamos uhum. fazer um... Pega o EN, tá faltando letra K, né? E aí fez tá. uma Ira Sharkin é, pra dar o um número 3, né? O número da, da comunicação, o número do, dos palcos, enfim. E aí foi 2008 que eu fiz essa mudança. Eu tava num momento que se falasse assim, não, vai se chamar Maíra Pirulito. Eu, <laughs> eu, eu, eu ia trocar, sabe? É. Falei, não, tem que ser agora ou nunca. Eu tava muito aberta. Para uma grande mudança, estava querendo essa grande mudança. E aí fui e ele falou, não, então vamos fazer aí, Maíra Sharkin, e ele também passou uns mantras. É... Enfim, você vai fal... repetindo todos os dias para fazer essa transformação, né? Uhum. Da, da, da vibração toda. E apagar, né? A, na verdade, o, o objetivo dos mantras que ele passava também era apagar registros negativos e colocar novos registros. E assim, incrível, eu acho que também eu tava tão. Aberta para tudo que poderia acontecer, que assim, na primeira semana, eu lembro que eu tava esperando teste, pra, é, resultado por uns seis testes, assim. Tipo, deu uns quatro positivo na semana. Caramba, então. Bombou. Tipo, destravou, fez. Ah. Deu aquela destravada e aí foram acontecendo as coincidências, né? E ele falou: você vai ver. Vão acontecendo várias coincidências e aí você me conta. E as coincidências foram acontecendo. É... E foi. E, e, foi. Boa, e foi. Legal. Muito bem, então... Eu acompanho muito bem lá você no Instagram, uhum. é muito legal, você é a nossa influencer favorita, <laughs> tá sempre postando coisas esotéricas e filosóficas. É bem legal você estar tá trabalhando agora com a parte mais de humor, assim, e, e, e coisas da vida cotidiana, assim, acho bem, bem interessante. Mas eu quero conhecer você. Vamos falar primeiro quem é Maíra quem Pode falar com que você trabalhou, com o que você trabalha, para o pessoal ter contextualizado. Tá. Tem tempo aí, era uma é. vez. <laughs> Muitas. Muitas águas rolando. É... Bom, eu digo assim, que eu nasci artista. Tá. Eu acho que esse, esse... a arte já me escolheu. Porque desde pequena, assim, quando eu comecei já a falar, eu já falava que queria ser artista, que queria ser cantora, que queria dançar, que queria ser atriz. Já falava em meus pais, ficava assim, não da onde, que ela... que ela tirou isso, né, da cabeça. E eu tinha sonhos também que eram bem constantes de... É uma senhora que vinha e já me falava não você vai brilhar nos palcos você vai e, e aquilo para mim assim era uma certeza hum. só que não é comum por que caminho né ninguém na minha família era do meio artístico a gente morava é, no interior de São Paulo e eu falava não mas cara eu, eu preciso ir pro Rio de Janeiro eu preciso ir para uma cidade grande né eu, eu não pertencia ali sabe aquela coisa eu falava não isso aqui é passageiro eu não pertenço a esse lugar e era foco no Rio de Janeiro e meus avós moravam no Rio e a gente já passava férias no Rio então assim quando eu ia eu falava nossa é aqui, esse ar me pertence né? Esse lugar me pertence e foi sempre com esse objetivo então eu fui ia na escola assim sabendo que tudo que eu fazia era para somar na minha vida de atriz que ia acontecer um, em algum momento uhum. então eu falava ai pai eu quero fazer curso discurso curso daquilo eu ficava assim acumulando é, dotes para poder tipo não eu quero ser artista completa aquela coisa né e aí quando eu tive a oportunidade de, de fazer um teste que era no Rio de Janeiro e eu já tava já tinha terminado a faculdade né eu fiz fiz dança na Unicamp e fiz jornalismo na Puc porque a família fala: não, você vai para o Rio de Janeiro só depois de fazer faculdade. Aquela coisa, né? É, é tem que ser. Tá, certo, né? tá... <laughs> É, tá certo, mas hoje a gente já fala assim: se meu filho falar, ai, mãe, eu quero. Você já deixa. Aí eu já falo: vai. Não, mas para a época é, era o normal. É, era o normal. <laughs> e eles fizeram, né? Fizeram faculdade, tudo certinho. E aí falei: pronto, já cumpri o meu papel aqui que vocês queriam. Posso agora ir para o Rio? E era um teste para o balé do Faustão. Olha, que Olha só, louco. então assim, na verdade eu vi, assim era o passaporte para eu cair já direto dentro da Globo, hum. né? E aí meu pai falou então vai. E eu na época tinha um grupo, eu participava de um grupo de dança que era bem conceituado em Campinas, assim a gente é, circulava o Brasil todo em concurso, era de dança de rua. Hum. E, e era assim: o meu trabalho ganhava, a gente ganhava dinheiro, tinha todo o esquema. E eu cheguei lá pro, pro coreógrafo e falei: Olha, eu tô indo pro Rio de Janeiro e vou fazer um teste lá pro, pro Balé do Faustão, tá? É, posso ir? Ele falou: Pode, mas não volta mais. Aí eu falei: Como assim? Uhum. Ele falou: Não, se você não passar, você perdeu tua, tua vaga aqui no grupo. Caraca. Aí, sabe, é aqueles momentos da vida, né? É, tipo assim, tinta ah, tinta meu Deus. Tinta. Eu lembro que tinha até outra menina do grupo que ela queria também fazer o teste, mas ela falou: ai, não, vou ficar. Hum. Ai, vou ficar, não, porque aqui é o certo, né? Aquela coisa, né? Tipo, você é, se trocar é o certo. Aí, eu falei: não, não, eu vou. Eu vou atrás, eu vou, eu sei que eu vou passar, eu vou. Então, um beijo, tchau. E fui, fui para o Rio. Mas cheguei lá, cheguei, uma fila, hum. eram mais de 3 mil Mulheres de todos os tipos, tamanho, tá? idade, aquela coisa. Assim, eu olhei aquela fila que dava volta no quarteirão, que era numa academia de dança, o teste. eu falei, cara. Rodou. Vou, é, rodou. Vou ficar por aqui mesmo, aqui na, na, aqui, pela, pela rua aqui. Tá? Aí é, che, chegou na minha vez, eles falaram: olha, agora a gente vai distribuir senha, vocês voltarem só mês que vem, porque já lotou. Aí eu voltei com o rabinho entre as pernas, voltei pro ensaio. Ele falou não, mas eu falei sério. Você não, você pode sentar aqui e ficar assistindo. Aí eu fiquei o um mês todo indo todos os dias no ensaio, sentada assistindo o ensaio, tipo lágrimas rolando hum. e, e não não fazendo. Aí quando foi um mês depois eu voltei pro Rio de Janeiro para fazer o teste mesmo. E aí foi assim, fui passando, fui passando. Eram várias etapas do teste. Aí vou passando, falo assim, até hoje assim, eu não acredito. Quando eles falaram, não, agora então você vai estrear o programa. Eu falava assim, nossa, então, tipo, eu passei, eu tô no, no grupo. Então era mais de 3 mil mulheres para escolher 15. Que foi as 15 do Balé do Faustão, que ficaram anos, enfim, até hoje, né? Foi dessa leva. Tem, tem bailarinas lá que, que era da minha época, desde que a gente começou. E aí foi assim a porta de entrada, né? Eu falei, opa! agora que eu tenho que assim cada flash é uma oportunidade né é. então de, de fazer contato eu comecei a fazer curso de teatro é, e curso de interpretação para televisão né que meu foco era, era na televisão e aí as peças começaram a surgir os convites para peça musicais e aí o, o Faustão já estava atrapalhando a minha vida é. <laughs> aí eu já falei, não era o professor Desculpa. de Campinas, era <laughs> o Faustão é... o <laughs> oh, louco <laughs> é aí é aquela coisa você fica ou você vai né o Faustão um dia olhou para mim aí eu falei não vou então mas quanto arriscar tempo você no, no, lá no eu fiquei dois anos. Que, dois e anos, é uma quase três anos. Isso a gente está falando agora é tudo mais assim óbvio a Globo ainda é maior e vai ser é, por milênios. É, não dá mas, Eu a internet é legal tudo mas o dinheiro que a Globo é. tem meus amigos olha só vou te falar dá para comprar a internet quase mas não dá, não lá nos Estados Unidos, aqui no Brasil dá. É, é, a, a galera às vezes não entende para nossa galera da nossa época o que, que era estar na Globo. Era, uhum. era isso ou nada? Não existia nada fora não, da Globo. Não, e era tão poderoso era muito... você estar na Globo, mesmo que seja figurante passando lá atrás, isso. que assim, aquele parente. Que você nem é. lembrava mais, era tanta gente me ligando pedindo dinheiro. Você acredita? Caramba. Não, isso, é, isso é verdade. Mas rolavam umas oportunidades de trabalho muito incríveis. Muito, né? porque. Network, né? Aí você começa é. ali e tem que fazer um trabalho de, de bastidor, né? É. E um trabalho que aconteceu de bastidor que foi muito legal também, assim, na, na minha carreira. É, foi ter cantado com a Blitz. Caramba, que era. Do incrível. Evandro Mesqu é, por é. Mas como isso aconteceu? Por quê? Eles foram um dia lá no Faustão tocar, Sim. e aí as duas backing vocals que estavam no naquele momento, elas iam sair. Uma acho que estava grávida, outra... Enfim, uh -huh. iam sair. Aí eles, eles foram lá no, no, no camarim, no nosso camarim, e falaram, vem cá, alguém canta? Quem, quem de vocês canta? Vem aí. Aí eu... Eu? <laughs> Falei eu, e uma outra amiga falou assim, ah, eu também. Oh. Aí o Billy, que é o tecladista, uh -huh. Chamou a gente, não, então vem cá, vamos fazer um teste, fizemos o teste direitinho, e a gente fez a, uma turnê toda, da nova, quando eles relançaram a Blitz, não sei Sim. se você lembra, que, aquela coisa de, de CD na, em banco de jornal que tinha, Mano. lembra? Que época mais ou menos, só pra ah, contestar, mais dois ou menos? Foi 2000, 2000 e... Eles tentaram dar aquele flashback, porque a Blitz era, você não soube, me é. é uma música muito Kit, boa. Que era com a, com a Fernanda, com a... É... Né, que ela era, né, com a cara, né, da... da do, do backing vocal da, é. da, só que aí depois ele quis relançar né pegar esse, esse... e fazer uns shows grandes bem né um Não, a gente do... foi a gente foi para Nova York a gente fez turnê Internacional Isso, internacional. Assim, internacional O negócio era sinistraço. foi até interessante que a gente foi um, a gente foi um ano depois exatamente do, do 11 de setembro hum. na mesma data 11 de setembro a gente estava dentro de um avião indo para Nova York <laughs> no um ano depois e dois Tinha... 2001. É. 2001 foi um atentado, foi 2002. Tinha a banda. Todo mundo. <laughs> e mais três pessoas no avião. É, ninguém queria perder. Ninguém, né? tava assim, vazio. E todo mundo desse jeito Ué. mesmo. A, a gente fez uma conexão que um dos, dos músicos teve um, um surto de pânico ah, e ele falou não vou ele Deus. não foi ele ficou na conexão ele falou não vou é, o cara se cagou inteiro no meio não, do... é, não foi para Nova York mas enfim a gente foi fez, fez vários shows foi muito legal então foi uma coisa que foi acontecendo de né Network ali de, de bastidores né uhum. mas eu sempre visando né eu queria fazer uma grande uma grande peça né uma coisa profissional Queria poder fazer uma novela, né? Eu tinha um sonho de fazer uma novela, assim, desde criança eu falava, nossa. É, eu era aquela criança, eu pegava meus amigos, eu treinava eles. O que, que eles iam falar quando eu fosse no arquivo confidencial do Faustão? Sim, não, é, é <laughs> normal isso. isso de é criança, eu sentava aí, vocês vão falar isso aqui? É. vocês vão falar que eu sou maravilhosa. Assim, Você sabe? já dirigia, aí, já. <laughs> já ameaçava ali. E aí, assim, aquele objetivo de, de vida, né? E aí eu fui fazendo as peças, fui começando a fazer peças amadoras, aí eu tirei o meu, meu DRT, né? Que é o, uhum. enfim, a licença Para né, pra virar profissional. Uhum. E aí, foi com trabalho. E até que teve. A, não, até que surgiu o 10 Necessários. Na verdade, os 10, o 10 Necessários, que foi o humor, né? Lembro. Que é uma coisa de humor mesmo, que eu falo assim, que o humor me, me acompanhou assim desde sempre, desde criança, né? Eu era da turma do fundão, de, de fazer piada. E o humor sempre foi uma defesa muito também. Que as pessoas acham assim, nossa, ela é super expansiva, nossa, como ela é extrovertida. Só que eu. Era uma criança muito tímida, Sim. só que o humor virou uma arma, assim, a gente, né, uma, de você sair da, da, das saias justas, né, de você sair das enroscadas, assim. Então, eu sempre aprendi essa linguagem do humor, já desde cedo, e usava ela porque funcionava, e aí, com ela, eu, eu ia desbravando e, e, e me protegendo, né, colocava aquela, aquela armadura e ia... Isso depois, né? Fui, tive que trabalhar esse trauma depois, né? A gente tem que trabalhar porque você está escondendo ali alguma coisa. Mas aí, com 10 Necessários, que veio é, a primeira oportunidade mesmo de ganhar dinheiro fazendo piada, né? Hum. É, foi, assim, para mim, um arco, foi libertador, assim. Porque. Até então, eu era chamada muito assim, para fazer um pouco assim, meio a mocinha triste, a que vai chorar, a que vai... E eu falava, não, cara, eu quero ser a amiga engraçada da protagonista, sabe? Eu quero ser a... E aí, eu consegui, com 10 Necessários, que a gente juntou, não sei se né, você lembra, lembra né? Que eu tivo, disso. Tivo o Traficante Gay, o não, Paulinho Serra, o Edu. Lembro. E aí, foi assim, aquela coisa que começa no, na sala de casa, de despretensioso assim, e que explodiu. Sim. Explodiu, explodiu mesmo. É, e acabou o grupo, acabou né, se dissolvendo por problemas de, de relacionamento, né? Como uma grande parte do, do meio artístico acaba, enfim. Mas aí mas todo mundo foi fazer realizar os seus sonhos, todo mundo foi trabalhar muito, né? Então ali do, do desnecessário já foi um grande pulo já para. Pra televisão fazer programa de televisão aí fiz malhação aí malhação opa fui fazer novela das nove convidada é, e aí da novela das nove teve o convite de substituir a mônica e Ozzy no no, no vídeo show Caramba. que aí foi aquele momento assim de tipo cara pera aí cheguei no, no pico da montanha né aquela... e agora né e aí bate aquela a, a impostora fala nem né? mas nossa será que e não, por, assim. não ligaram para pessoa errada é. não será que eu tô conta por mais que eu tivesse assim super feliz né? E, e, né e grata a gente se se dá uma auto rasteira né uh. e aí ali eu comecei a, a, a me dar essas rasteiras foi porque foi uma coisa muito rápida é, de repente né daqui eu tava ali fiz um papel tal na novela das nove mas né não era não, não era protagonista, não era, e de repente, pá, te chamam para De repente você vira a pessoa, você é chamada para o cargo que 90% das mulheres ali da Globo queriam. Exato. E todo mundo tava fazendo o teste. E eu fui convidada para fazer o teste. Entendi. E eu fui fazendo o teste e assim, tipo, era a Fabiana a Carla que saía do teste e eu entrava. Era a Tata Werneck que saía eu entrava. Tipo assim, tava todo mundo ali fazendo. Uhum. E, e não me falavam nada sabe eu fazia e falava ai meu deus eu ficava aquela coisa não, não sei será que vai ser eu será que não vai ser eu e ali eu já comecei a também já apelar pro pro pro, pro espiritual porque até então estava muito adormecido em mim esse lado mesmo da fé espiritual a gente acaba caindo muito né, na matrix ali e... uhum. Ainda mais também no meio artístico, né? Que tem essa coisa muito do ego, muito material. Então eu tava muito pegada nisso, assim. Mas aí ali, assim, eu falei, não, é uma coisa que eu quero muito. Então eu comecei a tipo, a relembrar da criança que eu, que eu já fui, assim, super é, de fé e super de, de comunicação, assim, com, com o espiritual. E comecei a fazer as pazes de novo. É, e eu acho que o que aconteceu a partir daí? Eu fui entender assim ano passado hum. que, o grande livramento que foi Pô, eu fiquei no vídeo fiquei um ano no vídeo show só que foi uma coisa muito é, muito conturbada muito as pessoas não queriam que a que a Mônica tivesse saído é, e, e pessoas queriam estar tá ali no meu lugar e eu sempre muito como eu não vim né não tava é, é, eu não vindo uma fama muito grande então, eu assim, acreditava em todo mundo, confiava em todo mundo. Sabe aquela coisa? Não tampava meu umbigo. <laughs> é, abria sempre para todo mundo. Achava que todo mundo era legal. Achava que todo mundo estava querendo o meu sucesso, queria o meu bem lá. E, e fui me boicotando nesse processo. Saí do, do video show. É, fui a, fiz até o programa lá do, do, depois do Luciano Huck, que eu fiz o Salt Boom, que, aquela competição de, de salzonamentais ganhei a competição porque eu entro no negócio falei não e eu tava e eu tava mal com, com o vídeo show que eu tava saindo do vídeo show falei não então agora eu vou e eu vou ganhar esse negócio e aí lá conheci o meu marido quatro meses depois engravidei e a gravidez veio como um momento de eu voltar para dentro de mim mesmo e aí eu me enterrei mesmo na, na, na caverna da, da maternidade é, confrontando todos os meus, meus traumas, confrontando tudo que, e tentando digerir tudo que estava acontecendo, uhum. porque assim eu já estava num processo né, de ter sido dispensada de algo que era um grande sonho e aí você, e aí você entra num puerpério que é um período para a mulher assim que você se esquece, esquece de você mesma, então imagina os outros, né? Então era aquela coisa pronto, teve filho, acabou né hum. até hoje tem gente que fala assim ah isso é neném fala não tá com cinco anos já eu posso voltar a trabalhar né porque as pessoas acham ah tem neném acabou né? acabou virou mãe acabou e eu me eu fiquei muito reclusa mesmo mesmo entrei numa caverna escura sem janela sem porta e fui e comecei a buscar comecei a querer voltar buscar entender o que que tava, que tinha acontecido por que que isso tinha acontecido comigo por que que não era por que que eu continuei né, essa ascensão por que que teve essa queda o que que aconteceu e aí comecei a buscar voltar a buscar a espiritualidade mesmo mas assim ainda muito no apego muito querendo uma resposta que uma resposta que já estava dentro de mim né mas eu queria achar lá fora essa resposta então fui atrás de tudo assim eu ia aí ia, tipo é, tarô ia atrás de cigana ia atrás de quê querendo que alguém me falasse só que sempre era tudo muito mais muito subjetivo, era uma coisa que hoje eu entendo que né não tem uma resposta certa, não tem uma resposta pronta, e que era algo que eu ia ter que ir desapegando para eu poder olhar de longe, ver na, na, na big picture, né? Poder ver no macro ali, e sem o apego, sem a tristeza que eu tava, né, sem estar tá com aquele sofrimento e surgiu vocês, né? nesse processo aí eu fui me reinventando comecei a a maternidade virou meu tema né? até na, na internet no Instagram eu falo de maternidade Sim. né escrevi uma peça de maternidade escrevi uma série de maternidade então virou assim muito sabe de se achasse uma missão de vida né falar de algo que eu vivi com tanta tão visceralmente né literalmente e e aí vocês cruzaram o meu caminho, o Paranormal Experience cruzou o meu caminho no momento que eu tava é, de novo falando: não, peraí, pra que lado que eu tenho que ir? Será que é só isso? E eu tinha, e, e foi, gente, foi muito foi muito, muito surreal. Eu falo assim: que eu tinha que fazer parte dessa família, acho que já tava escrito, já é, Eu tinha muita paralisia do sono, sempre, sempre tive assim, tipo na adolescência, tinha muito muito muito. E achava que eu era assim, amaldiçoada, ou que era uma doença, não entendi, não sabia o que era, mas eu chegava a ter muita insônia até porque eu tinha medo de dormir. E a, e a mídia e, e o cinema não ajuda, né? Que todo filme que tem de paralisia do sono é. Terror. Terror. A pessoa é, morre no sonho, é desquartejada. E eu falava, nossa, eu não posso dormir, né? Eu não posso dormir, porque assim, eu, eu dormia, aí os ETs entravam no meu quarto, aí mexiam em mim, aí você assim, não consegue se mexer, né? E eu queria chutar a cara deles, aí eu não conseguia me mexer. E eu tinha. E estava perto do meu aniversário, ano passado. Não, foi, no, foi exatamente no dia do meu aniversário dia 18 de julho. Ano passado, eu fiz o meu mapa da Revolução Solar com uma astróloga e eu comentei com ela da paralisia do sono. Ela falou: Você já ouviu falar no Wagner Borges? <laughs> eu, não, nunca tinha ouvido. Ela falou, procura alguma coisa dele, depois tu me conta. E aí, quando eu fui lá, pá, Wagner Borges, porque apareceu o vídeo dele no, no canal de vocês simplesmente todas as fichas caíram assim foi vista trajeita eu assisti do vídeo falando oh, gente então é isso então é isso meu deus é isso é isso naquela mesma noite eu tive minha primeira projeção consciente porque eu entendi que na verdade a, a paralisia do sono nada mais é do que o primeiro estágio do desdobramento né uhum. só que você se apavora e você interrompe o processo Sim. E aí eu falei, não vou interromper, não vou interromper, hoje eu não vou interromper. E aí fui, eu tive a primeira projeção consciente, e desde então eu tenho direto. E foi, na mesma, foi no mesmo dia que eu assisti. Foi até meio parecido com o caso do Alê, né? Quando o Ale. É verdade. Coisa <laughs> o Ale entrevistou é. o Wagner e também isso. se soltou. É. <laughs> o Wagner causa isso nas pessoas, né? As pessoas começam a se desdobrar por aí. Muito bom. Hum. Deixa eu só falar aqui, do meu querido Eric, vamos passar aquele vídeo incrível. A gente tá falando aqui de propósito de vídeo, da Humani Amor. Olha só que legal aqui para você que gosta do guru, do Paranormal, do café com o guru. Procure a Humani Amor ali, ó, que você tem diversos cursos maravilhosos para você fazer. O Otávio Leal faz isso há muitos anos, há mais de três décadas. Ele forma os melhores terapeutas do planeta. Yoga. Com a Juju Priá, minha mulher tá fazendo, é maravilhoso, ela está encantadíssima, é muito, muito interessante o curso de yoga da Humana e Amor. Se você quiser o Tantra levado a sério, para você que sempre teve curiosidade em mexer com essa parte séria da sexualidade, o reiki também, que é muito maravilhoso. Tem ali ó, a Larissa Ananda, que é uma das professoras lá da Humana e Amor. Então não perca tempo, que a Humana e Amor. Tem astrologia que é muito incrível. Tudo que a Humani Amor faz é sempre nota 10. Você vai virar um super terapeuta. É muito, muito incrível. Eu, quando vou lá, eu me sinto um superstar. Todo mundo guru, guru. E é uma felicidade. Então, lembre-se, humaniamor.com.br e tem, claro, o mapa astral do Otávio Leal, que é sucesso absoluto em eu todas. Fiz. Fez o mapa recebeu o áudio, é, é muito bacana. Fiz para mim né? fiz para Gael. É. Deixa eu voltar numa parte que eu achei interessante. Então, só para eu recapitular aqui o que eu entendi. Você, assim, óbvio que tiveram outras coisas, mas a gente vai fazer um, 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 uma espécie de escadinha aqui. Então, você meio que entrou no Bailarina do Faustão, dois anos ali. Aí, antes era é, Campinas, aquele mundo pequeno, uhum. professor Xarope lá, e se for, não sei o quê, sempre tem essas síndromes do Mas pequeno poder. Mas eu agradeci poder. ele depois. Não, síndrome do pequeno é, poder, é. né? O cara quer cuidar da sua vida, sendo que você podia ir para Hollywood. Mas assim, beleza, ele foi bom, no, no, na é. verdade, né? Porque ele falou uma, uma coisa ruim que você transmutou para uma... É que, é que a gente vai sempre lembrando, de tem sempre pessoas que falam assim, ah, Guru, você nunca vai apresentar nada. Então, tão aí, ó. Um aí, essa você vocês. não esquece, né? É. Então tá. Mas aí você saiu do Faustão, Malhação, novela, teve novela das nove, que seria o, o, o ápice, né? Óbvio que você não foi eu fiz, protagonista. Eu fiz o musical da Elis. Hum. Nossa, com o Dênis é? Carvalho oh. e o Denis, que ia dirigir essa próxima novela, tá? Mas antes, antes eu fiz também o um musical do Wolf Mai e fiz a novela do Wolf. Hum. Ele me convidou do, do musical, ele me convidou, eu fiz Cobras e Lagartos, lembra? Lembro, lembro. Eu fiz Cobras e Lagartos. E aí quando eu fiz também Elis, o Denis me convidou para a próxima novela, Caramba. que foi Babilônia. Tá. Mas eu faço frequenciamentos aqui de vez em quando. Uhum. Eu senti uma tristeza uhum. imensa na época do video show. Imensa ah, é? em você. Queria que você falasse sobre isso. É... O que, que aconteceu hoje? Você tá mais madura. Faz quanto tempo essa história do vídeo show? O vídeo show foi 2016. É, é eu 2017, no início. É, foi 2016. não É, ah, foi nos anos 90. Foi uma coisa Não, agora. foi agora. É, foi a última. Então ali, Etapa você estava, assim, no, entre aspas, no auge, no ápice, no píncaro da sua carreira. Chamaram o Marcelo Tar para apresentar o vídeo show, assim, o cara. Top, que todo mundo quer esse cargo é. de o Miguel fala bela. É, era o Otaviano Otavi com a, Costa, a Mônica é. na época, aí a Mônica saiu. saiu. E aí eles falaram: não, vamos achar uma pessoa para ficar no lugar dela. Aí quando colocaram você, você falou, pô, legal, óbvio. No começo falou, nossa, que tesão, maravilha, vídeo show, não sei o quê. Agora, milionária <laughs> da hora, não sei o quê. Não, que é o que. Se me chamasse para o vídeo show, eu já começava a pensar na, é, na cifra. Tá. Já... Tem problema isso? Eu para nossa, o cara é rico. Não, <laughs> você já acha assim, pronto? Beleza, né? Vou ter várias empregadas, vários. <laughs> Bem, Clays, vai ser muito louco isso aqui. E aí, como que é a realidade disso aí? Porque é uma pressão, eu não vou falar esse palavrão: sudida. Você tava num programa uh -huh. máximo lá do, do, do entretenimento. Todo mundo queria apresentar esse programa. Mas o que acontece, né? Quando você é meio uma esponjinha de energia, é. que é o meu caso, pronto. Aí virou uma avalanche interna, porque eu captava toda a energia ruim que estavam jogando para mim, sim sabe? E, e, e claro que também, né? Tipo, sou dramática, né? Já invento não, as normal. coisas, a gente inventa as coisas sim. também. Câncer. Hum. Eu não sei tanto de câncer. Acidente é. assim, é. escorpião que já. Ah, e é poderoso, já naquele... fatal. <laughs> Mas é, é. Eu. E como eu tava muito aberta também, fui meio desprotegida. Acreditava né? em todo mundo. Acreditava em todo mundo. Eu deixei é. tudo me, me atingir. Cara, a televisão. Eu me. Eu, me eu, eu tirei meu próprio tapete. Sim, né? mas a televisão é, é. complicada. Eu, eu já fiz algumas coisinhas em televisão. A internet é bem mais leve. Ah, sim. É bem ah, sim. mais leve. Porque a televisão, ela tem um. Ela tem um ranço da fama, assim, é legal, é maravilhoso. Queira Deus eu estar na televisão, não tô falando para me tirar dali. Mas lá, é, é, é toda aquela equipe. A, por exemplo, aqui a gente tem uma equipe, mas ela é, é reduzida, ela é mais é alegre. Muita gente. Na por televisão, trás, é, é aquelas 40 pessoas, 16 sei, câmeras, é produtor, maquiador, não sei o quê. Então já rola um um estresse, a parte espiritual deve ser horrorosa, um monte de gente, assim, nossa, deve ser pior que o que eu, eu não posso falar o nome, eu fui proibido, que é aquele aqueles seres inferiores lá que E eu, eu uso uma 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 metáfora, uma linguagem para dizer qual que foi que aconteceu comigo nessa fase? Porque, assim, como eu tava também muito feliz por mim, é. <laughs> tipo, gente, olha olha onde eu cheguei. Uhum. É... Não, você chegou no, no máximo. É, e Mickey. Você sai de lá e não, não, eu não, te con... não, eu não te contei. E depois disso, eles, eles fizeram, inclusive, até me minha estreia no vídeo show, eles fizeram uma coisa de uma. É, colocar um vídeo assim de uma cigana, olha só. Que tipo, uma cigana numa, numa bola de cristal, porque eu mandava cartas quando eu era criança. Eu mandava cartas pro vídeo Show pro Miguel Fala Bela. Eu colocava, Miguel Falabella, você não me conhece ainda, mas um dia eu estarei aí apresentando o um programa com você. Caramba. E aí eles acharam uma carta e fizeram uma, uma montagem falando que foi a cigana, leu e ia a carta. O que legal. E aí, se aí concretizou. lá. Não, aí você fala, cara, tipo, uma coisa de um, um sonho, né? De menina, e é. eu estou aqui agora, né? Só que aí vem a impostora, já fala, né? Mas você não é boa o suficiente, o que, que você tá ah. fazendo aí? Você tá tomando lugar de alguém, na na naquela na, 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 vozinha, que hoje, eu digo que a voz ainda existe, mas hoje ela, a, o, o meu eu superior que eu, que eu atingi, ele senta em cima da, dessa impostora e fala: shh, fica caladinha aí, fica caladinha, vai arrumar outra coisa pra fazer, sabe? Então hoje eu consigo controlar, mas. Imagina, naquela época ela era a na, protagonista, naquela, né? Naquela época era aquele cenário de vidro, ou já não era? Então isso? eu estreiei a casa de vidro. Ah, tá, eu é, lembro do parte. De vidro. É, que era bem bonito. Era, era um puxadinho, uma... né? Lembra? É... Era um puxadinho e depois o foi um de né? Não, não. Sim, passava os negócios. Passava todo mundo atrás, a gente chamava as pessoas, as pessoas entravam no. no... Tá, aí você no chegava na, na sua casa e. Bands, era era, era, <laughs> era sempre ao vivo ou não? Às vezes era Sempre gravado. ao vivo. Raras vezes você se gravava Você assistia ou não? Você não gostava? Mas até hoje eu tenho essa coisa, eu não assisto. Não, tudo bem. Eu, também, eu tenho não. uma coisa assim, é. Não consigo Mas ficar Por quê? Porque você não tem paciência porque ou porque você vai ver defeito? Crítico, eu vejo defeito. Você vai falar, ah, nossa, meu nariz, meu cabelo, minha boca, minha sobrancelha, meu olho, minha não. maquiagem. Não, até, assim. até gravação de assim, Sim, áudio. Vou... Você grava o pode ouvir vezes. eu falando. É. Você grava, oh, não sei o que, Rafa, não, não, eu, não, eu mando. Não, eu gravo de primeira, mas eu digo eu não fico ouvindo. Depois. Cara, de... meu marido grava, ele ficou ouvindo. Eu falo, cara, que, que alto amor é esse? <laughs> ele fica se ouvindo toda hora. Mas para ver se ele falou direito, eu falo, Ih, não, já foi, mandei, não quero ficar ouvindo, não. Sabe, de ficar ouvindo minha voz de novo, de ficar vendo minha imagem, eu fico morrendo de vergonha. Você acha que os homens têm mais facilidade de se aceitar? Ou não? Certeza. Com certeza. Absoluta, né? Com é. certeza. Porque a pressão é menor na sociedade em cima da mulher, de como ela tem que se, se portar. A aparência, a voz dela. Ela não pode rir alto, né? Ela não pode falar <laughs> alto e ser expansiva. E eu ficava me controlando isso. Cara, eu, eu, eu fui fazer um coach ah, é. porque eu tava achando assim muito que o problema era, era eu, sabe? Nessa época do videoshow. Então eu fui atrás de coisas assim. Eu falei, meu Deus, então o problema é a minha voz. Não, o problema é, é como eu fico sentada. Não, então eu, eu tenho que sentar. Sabe assim, tudo eu ficava é, noiando. Uh, nossa. Noiava em tudo, tudo, tudo. Comecei a noiar. Até o, o Otaviano, o Otaviano, meu amigo, até hoje, assim. Uhum. Ele falava, gata, relaxa, relaxa. Mas, sabe, ele tentava, mas era, eu entrei num looping. Não, é, é difícil. Porque você chegou num cargo bem complicado. Porque sem preparação, tá no novo, né? né? E sem assim não, não preparação você tinha preparação mas eu é de preparação emocional, emocional é, né? é. exatamente é, é, não é, o, gente, o equilíbrio é. emocional eu via assim meu deus mas o que eu mais vejo são pessoas geniais por exemplo eu guru eu vou lá já me chamaram para dar palestra em Miami Toronto Suíça não sei o que eu poderia falar para mim eu não estou preparado mas eu falo não eu tô eu, eu sou tô, eu vou lá é, <laughs> essa e vamos que vamos e tem gente que é mais inteligente que eu menos inteligente que eu o problema é mais emocional do que de capacidade nas pessoas não total total é o marketing que você faz de você mesmo né o marketing pessoal e eu não tinha nenhum preparo emocional nenhum preparo nenhum eu fui me dando cabeçada mas é... os chefões lá te apoiavam pelo que você ficou um ano o... Não, o Boninho me catou no meio da multidão assim. O Boninho falou, cara, é. até hoje ele fala, é, você se enroscou. Claro que assim, eu fui deixando a bagunça externa entrar é. em mim, porque não era uma que estava tudo certinho também, Sim. por fora, porque foi assim, uma estreia teve que acontecer muito rápido, é. É, não tinha uma data certa no dia da minha estreia. Eu apareci lá, a figurinista nem sabia, ela nem tinha sido avisada. Aí ela, ih, meu Deus, mas não separei a roupa. Que roupa que você vai usar? Aí, Isso aqui. Aí já dá um pânico. Pô. Aí era a, a cabeleireira falando, chegou e falou, ih, falaram que você vai ter que mudar o cabelo. Sendo que, tipo, em uma hora eu já gravava. Uhum. Aí ela deixou meu cabelo laranja. Fez meu cabelo errado, deixou o cabelo laranja. Eu tive que fazer um coque correndo. Eu, fiz um, eu gravei de cabelo molhado. Minha primeira gravação eu de cabelo molhado com coque, porque o cabelo tava todo errado. Então isso foi me abalando. É. E outra, né? E uma coisa que, assim, eu tive. É, ontem eu fiz até uma sessão de, de regressão, e, e veio muito essa questão da garganta, né? Que é onde você guarda né, as coisas. A hora que você tem que falar e você não fala, os sapos que você engole na vida. Então, eu, eu sempre tive, eu já tive duas cirurgias na garganta. E aí, eu fui entendendo porque, assim, porque nessa fase, o que que eu fazia? O que que eu acontecia? Eu ficava quieta, uhum. porque eu achava, não, é, é tá bom demais para mim já, entendeu? Quem sou eu? Não posso reclamar, não posso reclamar que a mulher cagou no meu cabelo. Imagina, né? Você tá no cargo lá na agora. Porque eu, eu tenho que agradecer ela de ter encostado no meu Cagou cabelo. Cagou no meu cabelo, obrigado. É, <laughs> Gratidão pela essa cagada é. monstra aí. Não, e eu tinha uma, uma crença, eu tinha uma crença que era assim: na Globo, entrei na Globo, se alguém pisar no meu pé direito, eu, eu dou esquerdo para pisar. Eu tinha essa crença, não pisou no meu pé, eu agradeço. É, sim. É, Sabe? É confuso isso, né? E aí, você vai se diminuindo no meio daquilo, então assim, eu fui guardando, guardando, que a minha vontade era falar, pelo amor de Deus, não vou, não vou gravar, não vou. Olha como é que tá meu cabelo, não tenho a roupa, não vou gravar. Putz. Que eu acho que de repente qualquer outra teria feito Quer isso. É, dar um xilique lá pra resolver. É, se, né? um, se uma famosona que tivesse entrado. Oxi, na hora, né? aí todo mundo baixa a cabeça. E aí eu fui, fui guardando, fui guardando e fui me... Sabotando em mim, entristecendo em mim. Um lixinho ali. E me sabe perdendo meu brilho, me diminuindo é. por um inimigo invisível, né? Um inimigo que a gente queria, assim. É... Até tinha, né? É. Os pequenos bullings ali, né? É, Tem essa é. jogatina ali na TV. É. Mas aí foi, foi acontecendo essa. Essa, né? essa, essa coisa murchando. E, e aí foi um ano nesse processo né é. um ano esse processo e tentando não né gratidão eu tô bem gratidão, tô por ótima. dentro da podraça. E era repórter me ligando todos os dias <laughs> querendo fazer matéria e aí eu fazia e sempre vinha perguntar ah, mas ah é que você tá achando que as pessoas ficam querendo a Mônica de volta aí aí aí, aí que era entra isso. aí que entra um humor também de defesa que eu falava assim ah mas até minha mãe prefere a Mônica tipo eu já Mora fazia de essas eu falava não, mas eu tô ótima, tentei me matar só três vezes, mas sabe, eu tava é. fazendo piada. Mas pra... as palavras flutuantes tinha alguma alguma coisa demais É, para eu de alguma e... forma, sei lá, tentar porque algumas pessoas falavam assim para mim, mas nossa, como é que você ainda tá? Nossa, porque se fosse eu, sei lá, eu acho que eu estaria num internada, tomando remédio. E assim, eu nunca tomei remédio para dormir, nunca tomei antidepressivo, nada. E, e eu falo mesmo, acho que eu não tenho vocação para depressão, sabe? Não tenho vocação assim. <laughs> senão já tá aí, senão escalada. já tá aí. Não, <laughs> senão já era. Mas acabou que um pouco, o, com a minha as minhas mudanças hormonais da gravidez, isso veio muito à tona, né? Tipo, meu Deus, eu já tava me sentindo rejeitada, né? Ah, excluída. E aí você tem um filho. E, e fazendo tudo sozinha, né? quase sem rede de apoio. E num né? puerpério super difícil. Então eu fui remoendo aquilo, sabe? Pô, é. Mas até. Eu digo que agora. Um negócio, assim, tá pra... de, de um ano e pouco para cá que eu tá. comecei a sair dessa caverna, sabe? Claro. É porque você substituiu uma dupla, que foi a última dupla carismática do, do vídeo show, Sim. que era o Otaviano Costa, que uhum. é um exímio apresentador, fez tudo quanto é coisa na TV. A Mônica Iosa, que veio lá do CQC, e depois virou. Que é minha uma amiga, super que eu conheci lá antes na, do CQC. Na Band, né? É, é. Foi sucesso na Band, veio pra Globo com tudo, com honras, tapete vermelho, e colocaram lá a Maíra. É, cheia de autossabotagem na cabeça, né? Incrível. Apesar de estar 100% preparada, ter o mesmo sem nível. Emocional porque nenhuma. os dois eles têm nome, mas você tem a mesma preparação, só que sem o um nome tão forte quanto eles, né? Uhum. É a mesma coisa que falar, vou botar o guru para substituir o Faustão. Não vai dar certo, porque todo mundo quem é esse carinha aí, não sei o quê, ah, gostava mais do Faustão. óbvio que gostava mais do Faustão. Eu qualquer outro aí que tem um nome grande, Luciano Huck, entre outros aí da televisão. Não, é engraçado que eu recebo muita mensagem hoje, as pessoas falam "Nossa, adorava você no vídeo, eu achou", falar: "Ah, para que, que na época você não falou?". É, não, rola, rola, não, recebo, rola é, adorava, é... nossa, você e o Otaviano eram demais. Nossa, ria muito com você, né? Só que é aquela coisa, né? Assim, um uma pessoa no meio de um milhão é. faz uma crítica você vai olhar para quem você olha para um se é, milhão se te se elogiando acaba, você... é. Não, no paranormal acontece isso. Quando eu tô sozinho... Ah, eu gosto do ale é o Alê que faz umas perguntas. Aí, é, quando o ale, ale tá é, ó, sozinho... Ah, o ah, guru. Sem o guru, esse programa não anda. Não sei o que. Então... Imagina se vocês se apegarem a isso. Não, se afunda na. Isso ah, que é... é. Eu, eu, a gente tá falando de internet. A gente tem 5 milhões de pessoas assistindo. Imagina a Globo, que era 80 milhões de pessoas por dia assistindo. Olha ó, o nível da pancada que você levou, né? Que se levou, obviamente, que talvez por algum motivo aquilo que você falou da big picture né que a gente sempre fala tal tá aqui no programa também que é, às vezes era um caminho você acha que era um destino você acha que você podia mudar isso ou não não que, que podia sim sim mas você acha mas, que mas deu o que eu falo curso assim certo. eu não estaria aqui é. eu não, não teria resolvido tantas coisas na minha vida se tivesse dado certo né vamos dizer sim. se eu tiver que imagina eu ia estar hoje na Globo, ainda. Eu ia estar. Tá... Não, não ia ter chegado no, no, no meu. Sabe? Na, você ia estar na... tá podre e rica? Podre tá por podre dentro e rica. E rica. Ah, de dinheiro. Podre e rica. Podre e rica. Ia... Ainda com aquela mágoa de. Putz, que. Ia ter uma tristeza, é... que eu falar da onde que vem essa tristeza, né? É, eu, eu... Mas isso é forte. É, né? que você morre com uma tristeza que você não sabe de onde vem. <laughs> e, e. Ah, mas como? Eu tenho tudo, mas eu tenho tudo e tudo entendeu e hoje assim posso não não tô rica mas longe de estar tá podre longe de estar tá podre tô totalmente Encomprando... Nossa, renovada é, e, e entendendo tudo todas as fichas caindo assim é, não, não caíram todas né claro a, a gente né tem muito chão ainda mas eu falo que a cada dia vai vai caindo e com vocês assim foi Cada dia que tinha um vídeo, caía mais fichas. Cada dia de, de podcast, caía, caía. Que eu falava, nossa, meu Deus, meu Deus. E hoje eu tá aqui. Hum. já, né? Eu, eu, confirma esse poder de cocriação que eu tenho, né? Sim. Porque a gente cocria pro bem e pro mal, né? Bem, pro bem e pro então, mal. Então, eu, tipo, eu sempre tive um poder muito grande. Mas acabava me sabotando, cocriando o, o mal que eu criava na minha cabeça. Sim. Mas eu sempre, tudo que eu sempre desejei muito, sempre acontece. Caramba. Né? então eu tá aqui hoje eu falo gente porque quando eu vi vocês a primeira vez eu falei eu vou sentar lá e vai eu falei, eu você foi a bailarina eu do Faustão cara um negócio impossível é, que eu acho impossível né Chegou a apresentar o vídeo show e agora tá aqui. Olha só que que maluquice completa! Mas algo que não é uma maluquice completa é a minha queridíssima Humania amor Agora eu vou falar do mapa astral do Otávio Leal. Se você quiser fazer um mapa astral para mudar de propósito de vida, a Maíra já fez o seu. Vou dar o descontão aqui do guru. Faça você que tá mal. No seu propósito financeiro, amoroso, o mapa astral é o começo. Você vai ouvindo o áudio do Otávio Léo, é personalizado, ele vai pegar, passear pelas 12 casas, é muito legal. Não perca essa oportunidade de fazer mapa astral. É do Otávio Léo, é da Humani Amor. -Money. Esse <laughs> eu confio sem. Meu querido irmão Otávio Leal, eu passo férias na casa dele, é maravilhoso, lá no Guarujá, fico vendo <laughs> o mar, que beleza, que alegria. E ele fica gravando os mapas astrais lá direto, é do Brasil inteiro, não para, ele não, grava. É não é mexer que eu vou fazer, não, mas assim, eu acho imprescindível. O mapa astral, para mim, foi, é, é o pontapé mesmo de, de, de um autoconhecimento. É. e diferente de outros que eu já tinha feito, né, com o Otávio, você fala falar ah, agora, eu entendi é, o que, que é isso. É né? bem legal. Sabe, uma coisa que me marcou que você mostrou? Você tinha um, foi a Jennifer, que acho que você, você fez o jogo da Oca e né? isso aí é bom. Nossa, hein, esse jogo da Oca e é uma grande, esse é, é legal demais. Que você tinha um quadro na sua casa. Eu lembro desse post que tava falando alguma coisa vida de adulto tá difícil alguma coisa cara isso é legal conta é. essa história isso é legal mas isso pegou quando eu vi esse post eu falei puta lá ela, ela entendeu o que, que tá acontecendo aqui porque você tava vivendo uma vida essa vida de comédia é complicada porque você quer você fazer se a gracinha, mas você graça. se joga para baixo você se joga para baixo até inclusive eu estava lendo um livro que falou que uh, uma psicóloga ela tava ela é especialista em autosabotagem E ela foi num restaurante que o, o cara foi desesperado pra ela. Falou assim, cara, eu não sei o que acontece, mas assim, o restaurante é lindo, maravilhoso, a comida é ótima. Só que tô falindo. Tô falindo. É, eu queria que você visse o que quer, é, resolver E ela falou, cara, eu vou, me leva lá. Quero saber o que tá acontecendo. Ela chegou, ela disse que do lado do caixa tinha uma desses quadrinhos. Uhum. Falando assim, é. Aqui. É, a, é, o, sem fins lucra, lucrativos. Uhum. Querendo dizer assim, não, né? Que a gente aqui é, é amor. Sim. Sem fins lucrativos. Perto do caixa, o cara o, o, via é todo dia, né? O poder das, daquelas palavras no subconsciente martelando que sem fins lucrativos. Não, aqui a gente trabalha com amor. Aqui a gente trabalha com sensações. Com emo... E, realmente, era o que acontecia. Ela falou, tira essa placa daqui agora. Sim. Tira essa placa. E aí, a transformação foi acontecendo. Né? Pô, e e eu tinha muito isso, sabe? Tinha muito isso de... Ah, frases frasezinhas engraçadas, autodepreciativas, né? Tipo, vida de adulto é difícil. É... Ah, coisa de brincar assim, sou pobre, né? É. Que tem muito no humor, né? Peguem. Stand-up, eu fazia era muito, falar assim, nossa, não, eu sou pobre. Mas... E, e, e vem a risada, né? Vem a risada. Ah, é mas, aquilo, mas aquilo te Tá ali, vai entrando ali, vai entrando ali no, no, no seu subconsciente. E a partir do momento que eu comecei com as minhas afirmações também, que eu comecei a entender, né, da, do poder da palavra. É, Rafa Macedo tá até aqui é. para não deixar mentir que foi também um, uma a lei da atração nos atraiu também que foi uma grande mudança né, na minha vida é aquela coisa né a gente tem que andar com as pessoas certo. a gente tem que andar com pessoas melhores que a gente com é. pessoas que vão agregar que vão trazer é, é, luz para gente claro. né? e fui mudando essas coisas e com, e com a Jennifer eu falei meu Deus Vou arran aí arranquei essas plaquinhas, fui trazendo essa energia, né, de abundância, de prosperidade para dentro de casa. Cada, cada convidado, olha, eu falo que eu passei por todos os convidados, tá? <laughs> todos ó um ou outro que não deu, que não, deu, que match. não, deu, que não deu match. Vamos, aqui. vamos fazer isso, então, para Uma retrospectiva? Não, de... não <laughs> retrospectiva, elege três que você acha que mudaram a tua vida no paranormal, três feras aí, vamos lá. Stefano Grade. Bom, Alquimia. Otávio Leal, Otávio Leal. Que tô devendo uma visita no Mãe e Amor. É, a Cássia Faria. Na é verdade, muito foi, tá, tá muito recente, porque fiz ontem a Nossa, sessão com ela. O dela é pesado. A sessão hein? tão é... esperada. Até para mim, eu acho aquilo muito louco. Não. <laughs> aquilo foge e de eu qualquer... que passei, E eu que passei e tô assim, gente, aconteceu isso mesmo? É é algo assim surreal, enfim, é. tem que ter tem que ter um programa só para falar dessa sessão porque é, Olha essa é... olha que essa sessão foi de acessar muita coisa muita coisa uh, Cass, a casa a Cintia Camerim Legal. também aí ah, eu vou falar mais de três pode, né pode falar quando você eu fui eu fui com a Márcia Pugliese também tem a, a Jennifer Numerou da, a da do, a Jennifer do jogo, é da jogo da oca, da oca. Da oca. Uh, quem mais? Quem mais? Ai, tem... o Wagner Borges, né? Que deu o pontapé da, da, da grande astral. mudança. Um, de mudar, né? Eu consigo melhorar meu sono para sempre. Quem mais? E, e vários viraram amigos, né? O tipo, o Stefano é amigo. Amigo. Já, é. Brother, já. O, o Alexo, também, brother. Legal. Já estão virando brother. Você está virando da família É, eu sou, eu sou da cultura. família mesmo. Na época que você estava lá no video show, é, você não usava nada, nada disso. É zero. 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 Se falasse assim, ah, eu vou fazer um negocinho de tela assim, ah, que besteira. Não, até tarô era uma coisa que eu... Não, não, tarô assim, é uma coisa é, mais comum, assim. Eu não... digo, usar a espiritualidade ao favor da sua vida, zero. Zero. Não, é, e outra, né? E o autoconhecimento, né? É. Fazer, usar da espiritualidade pra se conhecer. Uhum. Eu tinha feito, assim, um mapa astral, que eu não entendia nada desse mapa há muito tempo atrás. Uhum. Só. E, e depois... É que é aquela coisa, né? Vem pela, vem pela dor, vem pelo amor. Mas vem em 95%... Por cento das vezes vem pela dor, né? E foi aconteceu comigo, né? Na queda, eu falei: aí tem, eu preciso ver o que mais que tem aí, uhum. né? Qual é o que tem para mim? Quem sou eu, na verdade, no meio disso tudo, né? Sim. Dessa bagunça toda. Um maravilhoso Maíra passou rapidíssimo a <laughs> nossa entrevista foi muito legal quero que você mande os seus arrobas o que você está fazendo agora que muita gente vai te procurar aí para conhecer você a mais a fundo e quem já é fã que vai ver os seus projetos futuros bom eu faço um trabalho quase que integral na internet hoje legal então assim minhas redes sociais é o meu portfólio ali ali é o meu campo de trabalho então eu faço tenho contrato com marcas tudo e eu Cria o conteúdo. Legal. Então, assim, se a galera ir lá, seguir, Maíra e engajar, porque eu vivo de engajamento. Claro. Ali no meu Instagram, é, no TikTok também. Eu tenho um Maíra oficial no TikTok e Maíra Sharkin em todas as outras redes. É, mas vou estrear o meu monólogo em breve. É. Ainda não tem data, mas enfim, em breve, só para a galera ficar ligadinha. São Paulo ou Rio, Rio vai ser? No Rio. No Rio, No Rio, em tá. princípio. Mas a ideia é, é viajar mesmo com ele, tá? cada final de semana num lugar. lugar e mas assim, basicamente lá vocês me encontram lá no Instagram pode mandar Direct eu respondo todo mundo falo com todo mundo sou eu mesmo ali e todo mundo seja bem-vindo maravilhoso então vou colocar uma também uhum. cheguei no vídeo show e agora perdi tudo só ah, um a história, ah, só um tem clickbait. que ter, né? Tem que ter o clickbait ter. do Google. Não, a, a ascensão, a queda. É da Globo. Da Globo. Ao lixão. Ao... <laughs> tô brincando. <laughs> é só para dar um clique aí vai dar. Ascensão e queda de Maria Chá. Coloca o símbolo da Globo e você catando lixo, assim. É, eu, eu fiz isso para começar o paranormal fui catar eu, lixo Ele morreu ou foi para Record? Ter... <laughs> Muito bem. Então, que alegria de receber você aqui. Ah, obrigada. Foi muito legal. Nossa, eu que agradeço. Foi demais, hum. a gente está conhecendo sobre a Maíra Sharkin, que teve é, toda essa carreira meteórica, agora sim que ela está conhecendo ó, o verdadeiro meteoro, na, que é a vida dela, né? Porque às vezes a gente põe no emprego tudo, né? A, a nossa... A nossa... Tudo, a gente não sei quem foi o doutor Sérgio que falou. A gente vai colocando as capas. Ele falou: primeiro eu era da USP, depois eu fui para Harvard, uh -huh. e hoje ele falou: hoje eu quero ser o Sérgio, só feliz, andar na é, rua. Sou não a precisa, Globo, é sou uma ex-bailarina do Faustão, é. ex ex-paniquete. Não é o seu caso, mas as, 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 tem umas paniquetes que querem dar entrevista aqui. Ex-BBB, né? virou é. virou vira... Mas aí o, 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 é legal que você usou da espiritualidade para seguir em frente, é, para sobreviver, né? É porque é necessário. É. Né? porque se, se deu aquele creche em 2016 e continuasse dificilmente o barco ia tá ia naufragar total total, ali. total. muito bem é, é isso aí história linda de vida e que é. vai continuar muito obrigado por tudo sempre e gratidão.